E a gente espera tanto dessas pessoas, até do próprio presidente da República, que tem que dar esperança para nós. Nós estamos aqui sem saber o que está acontecendo. Nós estamos atravessando uma fase muito difícil e o que nós precisamos nesse país é de homens, porque todo mundo está perdendo a esperança. Quando se fala em inflação 20, 22, 23, ninguém mais acredita, pois todo dia aumenta tudo. Como é que vai dizer que a inflação é menor quando tudo aumenta? Você não tem um dia que você vai ao supermercado que não tenha aumento. Eu vou ao supermercado também. Então, como é que pode se acreditar nisso? Então é preciso vir uma palavra que dê um pouco de esperança. E a gente, não adianta eu falar aqui, eu não sou político, eu não sou nada. Então é preciso que eles falem e agem. Vai passando um em cima do outro e acabando tudo e não se fala nada. O jogador de E bola será tem que não tem consciência homem também? nesse país? Será que não tem? Homem sério? Será que não tem homem sério?